Não vai nada, Aura. Você, eu nem consigo encostar meus pés no chão. Eu te seguro se você cair. Fica de boa. Então tá bom, vai logo. Me tira daqui que eu quero descer. Ok, eu vou descer, hein? E aí, já tá com os bracinhos fortes? Não sei. Vamos lá. Vamos lá? Vamos. Ih. Ui, pega, pega. Pegou? Ah. Quase. Novo. Aê. Vai. Três, dois, vai. Sobe. Isso. Isso. É, até que você tá com os bracinhos mais fortes, né, Alda? Meu nome não é Alga, meu nome é Olga! Eu te chamo de Alga por causa que eu acho engraçadinha essa cara de brava. Parece uma onça. Não sou uma onça! Ah, não? Vai! Vou te pegar! Que eu ia te perguntar? O que aconteceu com a sua testa? Ah, eu tava apostando corrida na minha casa, na escada, né? Aí meu cachorro veio na minha frente e deixou eu cair. Aí eu caí na escada com tudo. Por que você não segurou assim? Pra antes não cair de testa? Porque eu ia dar cambalhota. Ah, ó, a turma chegou. Até que ele chegou. E aí, galera? E aí, mano? Oi, Odinha. E aí, do que... Oi, pra você brinca. Também, Luiz. Oi. E aí, do que né, a gente vai brincar? A gente pode brincar de pega-pega aqui. Ah, vamos brincar aqui mesmo. Brincar de pega-pega nesse sol. Eu vou parecer uma tampa de charada. Bora então brincar de esconde-esconde. Não, mas é muito fácil de encontrar. Por causa que tá de dia. Não é não, gente. Tem arbusto, árvore, pra você se enfiar no meio. Anitta, você tá com uma voz diferente hoje. Ah, é que eu peguei uma gripe aí e eu não quero brincar de pega-pega, não. Então bora brincar de esconde-esconde! Eita! Apontei, maluquinho! Ah, roda! Vamos nessa! E aí, pessoal, com quem vai estar? Comigo que não vai estar. Comigo também não. Olha, gente, tem polícia. Será que vai rolar a intervenção militar? Ah, Luiz, isso é uma besteira. Vamos, gente. E aí, gente, vai ser 2-1 ou adoletar? O que, que é adoletar? Gente, para de perder tempo e vamos fazer pedra, papel, tesoura que todo mundo já conhece. Pedra, papel, tesoura. O que, que é um? É agulha, ué. Isso aqui é pedra, papel, tesoura, meu bem. Não tem coisa de costura, não. Então tá bom. Pedra, papel, tesoura. Olga quebrou todo mundo. Vai, pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Não tá comigo. Pedra, papel. Ah, não tem como. Ímpar, par. Para. Ímpar. Vamos já. Ímpar, par, ímpar, par, ímpar, par, ímpar, par, ímpar, par, ímpar, par, ímpar, par. É 20, é par. É 20, é par. Eu ganhei. Eu sou par. Você que escolheu. Ímpar. Eu falei não. Par. Ele falou par, você falou ímpar. Ah, é? Então tá bom, tá comigo, né? Tem que dar o dinheiro dele. Mas na hora que eu vou bater, tem um monte de folha, galho. Ai, coloca a caneta aí e conta. É, mas até quanto eu vou bater aqui? 10. 20. 30. 30 eu não sei contar. Ah, é. Ah, então conta de 20. Vamos, gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Lá vou eu. Quem se escondeu morreu. Eu acho que tô apaixonada. Foi quem? É alguém da turma? Sim, é o Luiz. Já tava desconfiada mesmo. Se eu olhava com uns olhares assim, tô apaixonada. Ai, eu acho que ele também gosta de mim, sabe por quê? Porque ele me ajudou. Ele foi na balança comigo. Ele me ajudou a subir naquele negócio lá que pega, né, e vai um de cada um. Ele me ajudou tanto. Eu acho que a Olga, ela se confundiu. Ela está trocando amizade por namorar. Por quê? Só porque o Luiz foi gentil com ela, ela tá achando que ele tá gostando dela. A Olga tem que entender que o Luiz é um menino legal. Legal com todo mundo. Que fofinha. Ah, também teve uma parte que ele falou que eu sou engraçadinha. Oi, galerinha que vê Turma da Goiaba. Hoje estou aqui que eu quero falar uma novidade muito legal. Agora a gente criou um canal chamado Bichinho da Goiaba, que só fala sobre a Turma da Goiaba. Agora vocês podem ficar mais atentos sobre a gente. E eu sou a Dandara, né, como vocês sabem. Peraí. Pra lembrar de uma coisinha, clica aqui, ó, em cima pra se inscrever no novo canal. Eu quero que vocês peguem e deixem bastante like, ó, escreva comentários e compartilhe, que a gente vai agradecer bastante. Um beijo! Ah, e também quero pedir uma coisa pra vocês compartilharem com seus amigos. Meu Deus, eu tô gravando! Ah, posso gravar também? Ah, oh, produção! No próximo episódio de Turma da Goiaba. Por quê? Por quê? Ai, gente, por que vocês se controlam os outros? Ué, não sabia que não podia. Ah. O Iaguinha foi sentar do lado do seu amor. Que história é essa? Ai, Anitta, cala a boca, é segredo. O que é segredo? Tem alguma coisa que eu não tô sabendo? Não tem nada pra você saber, Nelsinho. Eu acho que tem, que os dois estão namorando. Fala a verdade, você gosta da Olga ou não gosta? Ah, eu gosto, mano. Hoje, como você tava no parquinho com ela, o que, que você sentiu no coração? Ué, eu senti meu coração normal, batendo, é normal. Mas batia forte? Ah, batia, eu tava brincando com ela, correndo com ela. Qual o problema?